Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Sem preconceito, tem branco, preto nela. Vermelho representa o sangue do Pantera. Nossa bandeira altaneira varonil vai tremulando pelo céu do meu Brasil. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. O tricolor do Santa Cruz ninguém engole, porque a galera do Pantera não é mole. Olá, torcida botafoguense, muito boa noite. São 20 horas aqui no canal 26 Net Cidade. Ao vivo, estamos começando a quarta edição da TV Botafogo. E mais uma vez, o programa é especial demais para você que tem sangue tricolor nas veias. O programa começa ao vivo, como sempre, todas as segundas-feiras, das 20 às 21 horas. E hoje, os nossos convidados são André Trindade, presidente da Fiel Força Tricolor, que está aqui nos nossos estúdios. Vai falar bastante da expectativa do torcedor para esse acesso à Série C do Campeonato Brasileiro e para a viagem de Lajeado já no próximo final de semana. Também conosco o zagueiro César Gaúcho, também volante, capitão da equipe botafoguense ali, um dos mais experientes, se não mais experiente desse time, um dos principais destaques do Campeonato Paulista. O André e o César vão falar bastante conosco sobre Campeonato Brasileiro da Série D. Mas não só esse assunto vai ser tratado aqui na TV Botafogo. Temos outras manchetes que você vai ver ainda hoje. Tricolor inicia a última semana de preparação para o recomeço do Campeonato Brasileiro da Série D. Vamos falar tudo sobre o confronto de domingo em Lajeado, Rio Grande do Sul. Estádio Santa Cruz segue em ritmo acelerado de reformas. Você vai saber o que mudou no maior do interior. Conheça as escolas oficiais do Botafogo, espalhadas por Ribeirão Preto e região. Sub-15 e Sub-17 vencem o Barretos e mantém a boa fase no Campeonato Paulista. No quadro Fala Guerreiro desta semana, o ex-zagueiro Bordon conta como começou a jogar futebol no Botafogo. Ciclista botafoguense dá show e conquista o Campeonato Brasileiro de Estrada de forma inédita para Ribeirão Preto. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em dois endereços em Ribeirão. Na Brandani Motopeças e Náutica, você encontra todos os acessórios para sua moto e para você, motociclista. Além de toda a linha em pneus, capacetes, capas e luvas, a Brandani é a única concessionária Yamaha de motores de popa autorizada de Ribeirão Preto. E ainda, na linha Náutica, trabalha com barcos leve-forte em alumínio. Venha até a loja na rua José Bonifácio e conheça a troca rápida e grátis. Acesse nosso site e confira todos os nossos produtos. Brandani Motopeças e Náutica. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Pantera Shop, a loja oficial do torcedor botafoguense. Acesse www.panterashop.com.br e encontre toda a linha de produtos do Fogão. Tem para os pequenos torcedores, para as mulheres, roupas fitness e casual. E para você, torcedor, camisas oficiais e comemorativas que irão vesti-lo dentro e fora dos gramados. Conheça a nossa loja virtual e fique na moda do Fogão. Aceita-se cartões de débito e crédito. Acesse panterashop.com.br. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em dois endereços em Ribeirão. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Estamos de volta com a TV Botafogo aqui no canal 26 Net Cidade ao vivo. Para você, nós temos muitas informações, nós vamos começar falando de Campeonato Brasileiro da Série D no próximo domingo. O Botafogo vai até Lajeado, Rio Grande do Sul,
a 100 quilômetros de Porto Alegre, para enfrentar o Lajeadense. E está aqui conosco o André Trindade, presidente da Fiel Força, e o César Gaúcho, zagueiro do Botafogo. César, boa noite, é um prazer recebê-lo aqui. Você que foi um dos principais destaques do Paulistão, tem o apoio da torcida, a confiança, né? Um guerreiro em campo. Queria que você falasse aí primeiramente dessa expectativa de um recomeço, né, na Série D do Campeonato Brasileiro, até porque na primeira rodada é bom a gente esquecer um pouco, até porque o Botafogo perdeu jogando em Santa Cruz. Agora é hora de recuperar mais do que nunca esses três pontos, né, César? É isso aí, boa noite, é um prazer estar aqui com vocês. É um recomeço para nós, sendo que acho que as rodadas que nós ficamos de folga na segunda rodada ainda nos ajudaram nos resultados. Mas eu vejo que para o Botafogo tem dois jogos, sendo que esse do Lajeadense é um dos mais importantes, que a gente tem que somar, é obrigado a somar os três pontos fora de casa, porque se a gente quer um objetivo, a gente vai ter que ir lá e encarar como se fosse uma final. Acho que a Série D é um dos campeonatos mais difíceis, porque se tu não conseguir um acesso, ano que vem o seu clube não tem calendário, sendo que nas outras competições eles ainda têm um ano todo. Então o jogador tem que correr atrás também do seu futuro, das opções para o seu clube, ver o melhor para o seu clube, né? E é um jogo que a gente está bem preparado, está todo mundo focado, nós ficamos aí quase 40 dias treinando aí, e está todo mundo querendo que chegue logo dia 7, que é o domingo, que a gente vai estar na ponta dos cascos. Legal, César. André, boa noite. Você que é o presidente da maior torcida organizada do Botafogo, um botafoguense aí de quatro costados. Você está esperançoso nesse time da Série D? Houve muitas mudanças aí durante o período da Copa das Confederações. O Botafogo contratou alguns atletas, treinou mais, né? Teve pouco tempo de treinar. É bom lembrar antes do jogo contra o Metropolitano. Você está confiante, você como representante principal aí da torcida botafoguense? Boa noite, André. Seja bem-vindo aqui à nossa TV Botafogo. Boa noite, Rafa. Realmente, a gente vem acompanhando tudo, né? Está sempre ligado aí nos jogos treinos, nas notícias, nos reforços, né? E confia sim, a gente está muito confiante, tanto é que a gente vai rachar a estrada aí, 1.300 quilômetros aí de carro para assistir o Botafogo, é porque a gente confia, né? Senão a gente ficaria em casa, né? E tenho certeza que esse time agora com o maior entrosamento aí com as peças que chegaram, vai levar o Botafogo aí a Série C, que a gente precisa muito estar de volta nesse lugar que a gente... poder continuar a nossa saga de volta aos campeonatos que são condizentes com a camisa do Botafogo, que é a Série B e a Série A, né? Então a gente está confiante sim e vamos firme lá para ver se traz junto com o time aí o resultado. Acho que é hora de todo mundo remar para um lado só, né? Acho que torcida, jogador, diretoria, comissão técnica, imprensa, e assim o Botafogo, mesmo com as dificuldades que tem, ele vai poder superar os obstáculos e chegar no objetivo dele. Legal, André. A gente vai falar bastante ainda sobre esse jogo lá de Lajeado, inclusive conhecer um pouco em fotos como é o estádio do Lajeadense. Cabem só 7 mil pessoas lá no estádio Alviazul, lá em Lajeado. Daqui a pouquinho você fica sabendo aqui na TV Botafogo. Durante a semana que passou, Botafogo realizou dois jogos treinos contra o Oeste de Itápolis. O primeiro lá em Itápolis perdeu 2-0, você já vê as imagens aí, os melhores momentos desse jogo, né? Um jogo no campo bem difícil. Lá em Itápolis, o César pode comentar um pouco sobre esse jogo para a gente aí, César. Um jogo difícil lá em Itápolis, né? É, um jogo bastante difícil. O campo estava bastante úmido, dificultou bastante, mas acho que foi um treino bom para nós. Acho que foi o primeiro treino que todos os jogadores que foram contratados novos pelo Botafogo puderam estar dentro de campo e a gente pôde se conhecer melhor, porque treino é totalmente diferente de um jogo, a movimentação é totalmente diferente. As adversidades que acontecem nesses jogos são diferentes dos treinos. A gente treina para achar aperfeiçoamento. Mas foi muito importante esse jogo. Acho que a nossa pegada mudou, a nossa parte física também se sobressaiu. Eu acho que foi um teste importante, sendo que aqui em casa a gente já estava bem mais entrosado também. É verdade, né? Tá aí os melhores momentos. César fez uma boa partida lá em Itápolis, né? 2-0 para o time do Oeste. Apesar desse resultado, o Ivan gostou bastante da força da equipe, né? Da volúpia de jogo do Botafogo, já foi melhor em relação ao jogo anterior contra o Monte Azul no estádio Santa Cruz. Você vê mais uma jogada do time do Oeste de Itápolis, realmente um jogo bastante pegado. É o gol do Oeste, né? Depois de uma defesa boa do Gustavo, o segundo gol para fechar o marcador. 2-0 na última quarta-feira lá em Itápolis. Depois, né, o Botafogo jogou aqui em Santa Cruz, no sábado. E empatou 0-0, mas um jogo diferente. O Botafogo foi bem melhor, né? O André viu o jogo, André? Você teve lá, né? Aliás, acho que o Oeste é um ótimo teste, porque é o time que é o titular da Série B, já fez 6 rodadas na Série B, a gente vem acompanhando o Oeste, né? E eu fico, às vezes, pensando, o Botafogo sempre faz preparação contra o Oeste, né?
E existe uma rivalidade do Botafogo, do Oeste com o Botafogo, que a gente conhece, né? É, e eu fico me imaginando, será que é bom ou ruim? Porque o bicho pega aí, né? É, mas aí até vendo o César falar e concluindo depois no final do jogo, eu me fiz essa pergunta durante o jogo, né? Que os ânimos ali contra o Oeste parece que sempre são a flor da pele, algumas discussões ali, né? É, então, é um jogo oficial, né? Quando você faz com um adversário que quer sempre ganhar do Botafogo, e o Botafogo sempre quer ganhar do Oeste, acaba sendo... acho que isso alimentado pelas diretorias, principalmente do Oeste, né? De não querer perder aqui pro Botafogo. Quando perde, ele sai daqui realmente pé da vida. Então, acho que é muito válido. Acho que o Oeste, na necessidade do Botafogo se preparar, não teria adversário melhor. Mas gostei do jogo. O Botafogo realmente teve todas as chances. O goleiro do Botafogo pouco trabalhou. Vocês estão vendo as imagens aí. Né? O Gustavinho fez essa jogada aí. Foi muito bem, né? Gustavinho, eu fui muito feliz, né? Porque eu sou muito amigo da família dele, né? Do pai dele, Luiz Nacarato, tudo. Ele ficou muito tempo fora do Brasil, então a gente não viu a evolução dele, né? E é um jogador realmente que já conhece os atalhos do campo, né? Está com 31 anos, né? Tem todo o gás ainda, é um cara que se cuida, né? Menino de ouro, né? Então, fiquei muito feliz de ver a partida do Gustavinho e de muitos outros aí, né? Essa volta do Leandro também, para o torcedor que começou a acompanhar o Botafogo em 2001, que não é meu caso, porque eu sou de 87, né? Já ia no estádio. A volta do Leandro também foi interessante, a atuação do Caio Gardim quando entrou foi muito interessante. E o Botafogo jogou melhor que o Oeste, jogou para ganhar. Né? Merecia a vitória nesse jogo treino. É verdade. Ah, lá, discussão. Tem uma confusãozinha ali do Leandro, fez uma falta no jogador ali do Oeste, né? Isso que dá o clima do jogo, né, César? O jogo foi um jogo, parecia oficial, né? Esse é final de campeonato. Exatamente. Ali, né? Só faltou as camisas, né? Mas é que nem ele falou, foi um jogo que ninguém queria perder. Eu acho que o Botafogo marcou bem, jogou bem também, mostrou pro que veio. O Oeste é um adversário difícil, está na Série B aí, mas eu acho que nós mostramos o que a gente quer também. Independente de quem seja dentro de campo, a gente tem que tomar as rédeas da partida e querer sempre o resultado. É verdade. E você viu a evolução, César, nesse jogo, dos outros jogos? O que você pode falar que o Botafogo melhorou naquele jogo de Santa Cruz contra o Metropolitano para a partida de domingo agora contra o Lajeadense? Ah, melhorou muito. A parte física já dá para ver que a gente já está mais solto dentro de campo, correndo. E houve uma evolução muito grande. O jogo contra o Oeste lá na quarta-feira foi muito bom, mas esse aqui no Santa Cruz eu acho que foi excelente. Todo mundo correu, marcou em cima, sendo que as dimensões do Santa Cruz é bem maior que de Itápolis. E o time conseguiu marcar, conseguiu se impor e conseguiu jogar. Criou muitas várias oportunidades. Uma cabeçada do Henrique Dias que ficou se lamentando, mas foi muito bem. Eu acho que... A torcida teve com nós também, acho que foi válido, né? Bater o palma. A gente ficou aqui do Paulistão, passa para eles que se a gente corresponder, correr dentro de campo, que a nossa torcida vai estar sempre junto. E mostrou num jogo o treino, eles estavam lá, bateram palma, aplaudiram e a gente tentou fazer o máximo para tentar sair com a vitória. Mas infelizmente não conseguimos, mas domingo, dia 7, vai ter para eles. Se Deus quiser, se Deus quiser. Tem mais uma jogada, o lance do Caio Gardim, né? Que ele também quase marcou o gol ali pro Botafogo nesse momento aí. A bola desviou, né? Se não desviasse, a bola com certeza entraria. O Botafogo merecia vencer o Oeste de Itápolis, que lembrando é um time de Série B do Campeonato Brasileiro, já vinha jogando junto já há 5, 6 rodadas. É um time mais entrosado, né? E tá no meio disputando da tabela, uma competição, né? De nível maior. Tá, né? Na Série B, não tá mal, não. Não tá mal, chegou a estar no G4, diga-se de passagem. César Gaúcho, uma pergunta para você. Você vai jogar de zagueiro ou de volante? Qual é a tua, afinal de contas? Ajudar o Botafogo, é isso? Eu acho que é isso aí, ajudar o Botafogo. Eu estou à disposição do professor ali, eu jogo nas duas, tento fazer o meu melhor. Aonde que eu puder ajudar. Se eu ver que eu estou prejudicando o Botafogo, aí eu mesmo vou chegar no professor, eu vou tentar falar ao professor, não estou me sentindo bem. Mas graças a Deus, com a camisa do Botafogo, estou me sentindo muito bem, jogando de volante, de zagueiro. Eu estou à disposição dele ali, porque o que eu puder fazer é ajudar o Botafogo, meus companheiros, eu vou dar a vida, independente de onde que ele colocar. Legal, César Gaúcho. Daqui a pouco a gente fala mais sobre Série D do Campeonato Brasileiro. Eu queria mandar um grande abraço a todo o pessoal da Ótica Conceito, que a partir da próxima semana estará conosco aqui patrocinando a TV Botafogo. Como na semana passada nós trouxemos a novidade da Pires Martins, que é a nova patrocinadora, já está conosco desde a última semana. Na semana que vem, todo o pessoal da Ótica Conceito também é a nova patrocinadora da TV Botafogo. Você que é empresário, tem interesse em patrocinar o nosso programa, sair não só no canal 26 Net Cidade, mas também em toda a rede social do clube, através do YouTube. Nosso programa também, muito em breve, também estará em TV aberta para toda Ribeirão Preto. Você pode entrar em contato conosco no telefone que aparece aí na sua tela, 3441-3176, 3441-3176. Procure o departamento de marketing do Botafogo, especificamente o Elton Simões, que é o representante de vendas
do Botafogo, tá certo? 3441-3176 ou através do e-mail contato@botafogosp.com.br. Repito, um grande abraço ao pessoal da Ótica Conceito, especialmente ao Gustavo, toda a família do João Mabitum também. Enfim, um grande abraço a todos que estão patrocinando aqui a TV Botafogo, já desde o primeiro programa também. Daqui a pouquinho tem gols das categorias de base, sub-15, sub-17, venceram uma entrevista muito legal com o Bordom também, ex-jogador do Botafogo, que vai contar como ele começou a jogar futebol no Pantera aqui em Ribeirão Preto, hein? André Trindade, quero saber de você o seguinte, Fiel Força, costumeiramente vai a todos os jogos do Botafogo, só que agora a distância é longa, hein? Mais de 1.500 quilômetros aí para Lajeado. Vocês vão para Lajeado ou não? Vamos para Lajeado, a gente tem esse compromisso de não deixar o Botafogo nunca jogar sozinho, né? Acho que a força da representação é essa aí. Onde o Botafogo jogar, vai ter lá o apoio e o sentimento para que isso motive os jogadores e falar, pô, esse pessoal sai lá de Ribeirão, de carro, enfrenta viagem, não sabe nem que circunstância a gente vai, né? Mas para a gente é um orgulho, é um prazer. Eu acho que a gente se prontificou a isso há muitos anos, né? E vamos estar lá. A gente vai estar se organizando em carros, né? Até agora a gente está em um carro, a gente está fechando um segundo. Porque é a forma mais barata de ir, é mais custosa realmente, mas a gente tem que levar para a nossa história uma aventura da vida, né? É verdade. Então a gente tem uma amizade muito grande com a torcida do Caxias, que vai disponibilizar uma casa para a gente ficar lá, né? Porque são 3 dias aí para não fazer aquele bate e volta. E vamos em Blumenau, e vamos em Curitiba, deve já ir um ônibus, né? Londrina deve ir um ônibus, e a gente vai estar junto com o Botafogo para fazer o nosso papel. Se cada um fizer o seu papel, a coisa vai, né? Então, tenho certeza que a torcida vai fazer a dela, o time vai fazer também, a diretoria tem feito, né? E acredito que vai ser uma viagem que vai valer a pena, como valeu de Campo Grande, né? A gente foi lá em 8 guerreiros, lá 2 carros, e trouxemos a vitória de 1-0 lá, aquela vez com o Botafogo na Série D em 2010. Então, vamos estar presentes sim e força, né? Força, levando um sentimento, muita gente vai estar torcendo por aqui, né? Com certeza, André. E a TV Botafogo vai estar também em Lajeado. Agora a gente quer o apoio do empresariado do Ribeirão Preto para a transmissão ao vivo desse jogo pela internet. Para você que não vai poder ir a Lajeado, como o André e toda a Fiel Força Tricolor, a gente quer transmitir esse jogo para você via internet com imagens, narração exclusiva da TV Botafogo para você acompanhar. Por isso, nós deixamos o nosso contato através aí do e-mail, contato@botafogosp.com.br, para você, patrocinador, interessado em colocar a sua marca durante essa transmissão. A expectativa é de que cerca de 3 mil, 4 mil botafoguenses, no mínimo, estejam transmitindo esse jogo, inclusive na sede da torcida botafoguense, lá em Vila Tibério, né? Essa transmissão em um telão que já está sendo organizado pelo André Trindade. Então, contato@botafogosp.com.br ou o telefone que está aí no seu vídeo, 3441-3176. Sua marca estará durante esse jogo e também, por que não, durante aqui na TV Botafogo, às segundas-feiras. Entre em contato conosco e mostre o seu interesse para assistir esse jogo direto da sua casa através da internet. Nós vamos por um rápido intervalo. Na sequência, tem muito mais para você aqui na TV Botafogo. Fique conosco, a gente volta já. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em 2 endereços em Ribeirão. Na Brandani Motopeças e Náutica, você encontra todos os acessórios para sua moto e para você, motociclista. Além de toda a linha em pneus, capacetes, capas e luvas, a Brandani é a única concessionária Yamaha de motores de popa autorizada de Ribeirão Preto. E ainda, na linha Náutica, trabalha com barcos leve forte em alumínio. Venha até a loja na rua José Bonifácio e conheça a troca rápida e grátis. Acesse nosso site e confira todos os nossos produtos. Brandani Motopeças e Náutica. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em 2 endereços. Rua General Osório, 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em 2 endereços em Ribeirão. Botafogo, Botafogo.
orgulho de Ribeirão. Estamos de volta com a TV Botafogo ao vivo, são 20 horas mais 19 minutos no seu canal 26 Net Cidade. Tô aqui com a sua bandeira do Botafogo aqui, ó, que o pessoal vai mostrar, o Rafinha tá aqui na nossa câmera aqui, ó. Deixa eu me cobrir aqui, mas essa é a bandeira do Botafogo, essa bandeira que foi vista com enormidade aí, né, com muita gente pelos estádios da Copa das Confederações, em Brasília, Salvador, Fortaleza, São Paulo, no Maracanã, Rio de Janeiro ontem, né? O Lucas Moreira, nosso colega jornalista, esteve lá também com a bandeira do Botafogo, mostrando seu amor, exibindo o seu amor ao Botafogo pelo mundo. E você que não tem a sua bandeira, que viaja pelo mundo, pelos estados brasileiros, pode comprar a sua, como essa aqui, lá no Pantera Shop, no estádio Santa Cruz, ou através da internet www.panterashop.com.br. Compre a sua. Por apenas R$15 você tem essa bandeira exclusiva do Botafogo Futebol Clube, tá certo? Daqui a pouco tem mais oferta do Pantera Shop para você aqui na TV Botafogo. Agora, de imediato, quero chamar a matéria, o quadro Fala Guerreiro desta semana, que mais uma vez é muito especial. Sempre o Fala Guerreiro traz convidados especiais com informações novas para você, torcedor botafoguense. E hoje, o convidado do Rogério Morotti, que emagreceu aí 300 gramas da semana passada para essa, está fazendo um regime legal ali, o Rogério Morotti, ele conversou com o Bordon, ex-zagueiro do clube, que hoje é empresário na cidade de Ribeirão Preto. Veja o Fala Guerreiro da semana. Olá, torcedor botafoguense, mais um quadro Fala Guerreiro. Hoje, como sempre, um convidado especial, num lugar muito especial. Temos um jogador que fez o início de carreira no Botafogo, fez sucesso no futebol brasileiro e depois sucesso no futebol mundial. Zagueiro Bordon. Bordon, obrigado por receber a gente. Como é que você está? Como é que está a vida de aposentado do futebol? Eu que agradeço, é um prazer receber vocês aqui. A vida está... Estamos correndo atrás, né? Correndo atrás... Agora num módulo diferente, mas com muito entusiasmo, assim, agora com a academia nova e tal. Mas falando de Botafogo, é sempre bom, né? Porque foi onde tudo começou. Para falar onde que a sua carreira iniciou, né? Fala pra gente, você começou com 10 anos no Botafogo e jogou até os 16. Você lembra desses anos? Lembra bem de detalhes? Como é que foi a sua chegada no Botafogo nas categorias de base? Quem te levou? Você jogava onde? Rapaz, eu jogava primeiro no Garotos de Prata, que era uma Carolina que dava aula ainda, uma mulher. Depois eu fui fazer um teste no Palestra, e o Palestra estava fechado. E aí o pai do Renato, o senhor Carlos, que o Renato também jogou no Botafogo, ele falou, então vou te levar no Botafogo direto para ver se vai ter treino. E aí me levou lá na Vila Tibério com o Paulinho, e foi onde tudo começou. Cheguei lá com 10 anos, fui muito bem recebido. E já com 16 anos, quando o Zizão me colocou de zagueiro, que eu era ponta esquerda, né, cara? Isso é bom. A gente já sempre falar, foi por culpa do Zizão que eu me tornei zagueiro. E com 16 anos, eu recebi um comunicado do Pedro Rocha que queria que eu fosse treinar já com o profissional. E eu fiquei uns 6 meses treinando junto com o profissional. Foi quando teve aquela viagem para Itália, e onde tinham 5 zagueiros, cara, de nome. E eu sei que eram 5, 6 zagueiros junto no elenco. E machucou um zagueiro. E o Pedro Rocha ficou em escolher eu e o Rogério. E ele acabou me escolhendo. E eu fui para Itália com 16 anos. E chegando lá, machucaram mais 2, cara. E eu acabei jogando as 7 partidas. Parece que estava escrito que era para mim o negócio. E um empresário lá da Itália, ele me chamou num canto e fez uma proposta para mim. Que na época era uma coisa assim irrecusável, né? Porque a gente vem de uma família humilde. E quando eu falei pro meu pai, ele falou, não, isso a gente não vai fazer. Porque foi o Botafogo que te deu a oportunidade de você viajar, então você vai chegar pro Laerte Alves e vai falar para ele que o que tá acontecendo. Isso que fez você vencer também na Alemanha, que a regra na Alemanha é ser sincero e ser honesto, né, Bordão? Senão ter caráter, senão o cara não vence no futebol alemão, né? Cara, parece fácil ficar na Alemanha, né? Mas muitos jogadores até de nome aqui foram para lá e não conseguiu dar um chute, né, igual a gente fala.
A Alemanha me ensinou, ou melhor, ela concretizou aquilo que muitos treinadores que eu passei, um deles, o Tele Santana, tentou colocar em alguns jogadores, que era disciplina, organização, caráter. Na Alemanha foi o firmamento disso tudo. A pessoa que não é homem, que não tem um caráter, que não tem uma disciplina, que não é verdadeiro, é muito difícil se manter naquele lugar, porque é um lugar que não tem jeitinho, é um país que é sim e não, não tem talvez, ou vamos ver. Na minha despedida, por exemplo, com 50 mil pessoas, com um brasileiro. Então o reconhecimento do alemão é coisa formidável. Gordão, voltando a falar suas origens, seu começo de carreira no Botafogo, o que você tem de lembrança daquela época? Os campos de treinamento, muita dificuldade, quem foram seus treinadores? Você vinha... ia treinar de bicicleta, né? Pelo que a gente sabe. Como é que foi? Quais são as lembranças que você tem daquele período? O que você levou daquele período de importante para frente? Fazia com muita alegria. Eu saía, não sei se todo mundo sabe onde é, mas é no Jardim Independência, uma localização assim perto do Corpo de Bombeiro. O Júlio César, que era lateral direito, ele morava no Quintino, passava na minha casa, ele já andava aí 10 quilômetros já, de bicicleta, chegava na minha casa, a gente subia a Mira Júnior ali, ia pro Botafogo. Chegava aquecido. Não, chegava morto já. Não era aquecido, não, já chegava morto. As pernas no... Meu Deus do céu. Aí chegava, treinava e depois voltava de bicicleta ainda. Até você falou nesse assunto aí que hoje o moleque já tá nas categorias de base, o pai já tá pensando em negociar, vender, conseguir algum contrato, levar para algum clube que já consiga ter uma renda. E na sua época, quando você começou com 10 anos no Botafogo, você se imaginava... como titular do São Paulo, como titular na Alemanha, ter a carreira que teve ou não? Eu tô aqui nas categorias de base do Botafogo, mas até por brincadeira, quando é 10 anos, o menino vai mais por brincadeira, por entretenimento, né? Ou você sonhava realmente ter a carreira que você teve? Essa é uma pergunta muito pessoal, assim, que até é legal de ser colocado. Cada um tem uma maneira, né? A pessoa cresce com uma mentalidade, uma formação. E a minha mãe, cara, ela foi muito exigente comigo. Com 10 anos eu tinha que dormir cedo. Eu já era um profissional com 10 anos. Pra mim, eu já era um jogador. Eu não pensava outra coisa. Não tô falando outra coisa só pensar em jogar bola, não. Eu não pensava em fazer outra coisa. Eu não tinha outra opção a não ser jogador. Eu queria ser jogador, pus aquilo na cabeça e custo que custasse, eu tinha que ser jogador. Então eu me apeguei no quê? Nos meus treinamentos. Eu apeguei na parte disciplinar. Na minha vida nunca teve migué. Nunca consegui dar migué. Ou, pra quem não sabe o que é migué, é dar uma amolecida aí nos treinamentos. Eu sempre treinei 100%. E a minha mãe me fez esse caráter, né? Ela me ajudou a construir isso. Então, eu creio que a partir desses 10 anos, quando eu cheguei no Botafogo, eu falei, eu quero ser jogador. Eu vou ser jogador e fui pra frente. Então, naquele dia, eu dei o meu melhor. Os alemães gostaram, me levaram pra Alemanha. Fiquei 5 anos na Alemanha. Joguei 5 anos no Stuttgart. E 6 anos no Schalke 04. Joguei 6 Champions League. Então, assim, pra mim, eu tava vendo... Eu tava vendo hoje o jogo da Espanha. Eu joguei contra quase todos aqueles jogadores, né? Então, eu tive uma despedida de 50 mil pessoas. Isso no Brasil, eu falei aqui uma vez, o Ronaldo teve uma despedida, fenômeno. Se alguém teve a oportunidade de ver a minha despedida... Foi uma troca. A minha tinha que ser para ele e a dele para mim. Gordão, obrigado. Mais uma vez, sempre humilde, recebendo a gente em qualquer momento. A gente pede para você uma entrevista. Você é sempre disponível. Fez foto aqui com o pessoal do jornal. Quer dizer, um jogador de sucesso mundial, sempre aí disposto a dar entrevista e tudo mais. Obrigado mais uma vez. Tá? Sempre bem-vindo lá no Botafogo também. Cara, para mim é um prazer. Sempre que precisar, eu tô aqui agora trabalhando sempre, aqui na casa, na academia. Então... Sejam bem-vindos aqui, venha também aqui participar com a gente. Aqui não tem frescura, né? Ribeirão Pretano, amo essa cidade e sempre que precisar a gente tá aí. Tá aí, torcedor botafoguense. Hoje mais um campeão aqui no nosso Fala Guerreiro. Nada mais, nada menos do que Bordão, ídolo ainda lá no futebol alemão, mesmo já tendo encerrado a carreira, ídolo também da torcida São Paulina. Na próxima semana a gente volta com mais aí um guerreiro, um jogador que passou pelo Botafogo ou que esteja atuando com a camisa tricolor. Obrigado, até a próxima semana. Valeu!
Até a próxima semana, Rogério Morotti, baita matéria do Morotti, mais uma vez, arrasando aí no Fala Guerreiro com o Bordon. Bordon que foi um jogador que despontou meteoricamente ali no Botafogo, né, André? Nesse campeonato que ele citou aí, ele foi bem, né, e foi pro São Paulo logo de imediato, né? Exatamente, na época foi ele e o Ney, né? A dupla de zaga do Botafogo foi a dupla de zaga do São Paulo depois por 1-2 anos. Ele, uma tantada de jogador nesse quadro, esse quadro aqui vai render toda segunda-feira, acho que uns 3 anos de entrevista, porque o que tem de jogador aqui, se a gente fosse fazer um jogo das estrelas, só de jogador do Botafogo a gente consegue fazer. Né? Então, só tem o mérito do Bordão aí, e um cara sensacional. Tem procurado ajudar o Botafogo, que é muito importante também. Né? Tem gente que esquece das suas origens e pensa só no seu particular. E o Bordão é um cara que tem se prontificado aí no que ele pode a dar uma força pro Botafogo. É verdade. E as categorias de base do Botafogo estão trabalhando para formar aí novos Bordons. Nesse final de semana, o Sub-15 e o Sub-17 jogaram lá em Barretos. Vamos ver os gols aí. As equipes venceram Barretos pelo Campeonato Paulista Sub-15 e Sub-17. Nossa produção já está colocando aí no ponto os gols. Futebol de base, exatamente. Tem a vinhetinha aí pra gente. Vamos ver aí o Sub-15. Primeiro gol da equipe Sub-15 foi numa cobrança de falta. Logo aos 30 minutos do primeiro tempo, o Max cobrou e a bola entrou direto. O goleirão foi mal nessa aí, hein? 1-0 Botafogo lá em Barretos. Sub-15 já classificado para a próxima fase. É o Max, bom meio-campista do Botafogo. Rafa, observa lá em Barretos uma coisa que eu venho falando há muito tempo. A quantidade de placas de publicidade, o apoio que a cidade, que o Barretos Esporte Clube recebe da cidade, é coisa que a gente... Aí, segundo gol, André, só para a gente... Pois não. Apela para o empresário botafoguense. Kaique, 4 do segundo tempo, gol do Kaique. Hoje, é verdade. Hoje, né, tem, André, a TV Botafogo, tem o Estádio Santa Cruz lá. A publicidade estática hoje é do Botafogo, né, aí o pênalti. Pênalti. E Barretos sempre tem um monte de placa, tem 20 placas ali, né? Mas agora a gente está com certeza já buscando aí novos patrocinadores e na próxima partida aqui em Ribeirão Preto você viu aí a defesa do Felipe, né? Baita defesa do goleiro do Sub-15 do Botafogo. Aí já o Sub-17. Já o Sub-17 do Botafogo. Olha essa jogada do Alex. Rapaz. Pênalti sofrido pelo Alex. Ele mesmo vai bater essa cobrança e vai fazer o gol do Botafogo nessa vitória por 1-0 sobre o Barretos. O Alex que está sendo o principal destaque da categoria Sub-17, camisa número 10 do Botafogo. Ele ainda cobrou uma falta ainda, a bola quase entrou. Você está vendo aí, ó, bateu na trave, no goleiro, e a bola acabou não entrando. 1-0 Botafogo em cima do Barretos na categoria Sub-17. Após os jogos, né, o Rogério Morotti entrevistou aí dois atletas do Botafogo, um do Sub-15 e um do Sub-17. Vamos ver. O sonho de ser um jogador profissional do Botafogo pode estar bem mais próximo do que muitos meninos imaginam. Garotos de Ribeirão. Essa é a matéria das escolinhas oficiais do Botafogo. Temos as entrevistas. Daqui a pouquinho a gente passa essa matéria também da escola oficial, que, aliás, nós prometemos na semana passada e a gente acabou não soltando aí pelo tempo que tínhamos. Para que estiver no ponto, e a produção já vai me informar também. Daqui a pouquinho. O André, você falou de placa de publicidade, eu estava dizendo aqui antes, até durante o vídeo, que o Botafogo já no próximo jogo já vai ter algumas placas ali e a diretoria está trabalhando para ir atrás também do empresariado, né? Isso é o mais importante, né? Está no ponto aí, Rafinha? É isso aí, vamos lá. Rogério Morotti tem convidado aí do Sub-15 e Sub-17 para colocar a nossa garotada aqui também na TV Botafogo. Tecnicamente o jogo estava fácil para a gente, a gente estava um pouco displicente, errando muito passe na... finalização, estava errando muito na finalização, mas graças a Deus a gente saiu com a vitória. Felipe, última rodada, a equipe enfrenta o Américo dentro de casa, mas já classificado para a próxima fase, precisa de uma vitória somente para garantir a primeira posição. É importante passar para a próxima fase na primeira posição? Muito importante, é muito importante porque a gente pega os times que ficam em segundo. E o Américo foi uma das equipes mais fortes que a gente pegou tecnicamente e é preciso vencer para dar mais moral ao time. A partida foi difícil, o time deles estava precisando da vitória. Nosso time, com determinação e vontade, saiu com a vitória com hoje. O que vale são os 3 pontos, né, Alex? Na próxima partida a gente vai lutar, como foi hoje, e se Deus quiser a gente vai ser com os 3 pontos. Alex, já classificado para a segunda fase, o Botafogo encerra a participação na primeira fase, né? No próximo sábado, enfrentando o Américo em casa. Dá ainda para buscar essa primeira posição? Você acha que é importante ou essa definição de classificar em primeiro e em segundo não é tão importante para a próxima fase, Alex? Não é tão importante, porque nosso time está bem entrosado e todo mundo está com vontade. Vai chegar até no final do campeonato e a gente fazer um belo campeonato.
Legal, Alex, aí que a gente falava durante os gols. Vamos ver a classificação do Sub-15, do Sub-17 e também, por que não, do Sub-20 do Botafogo. Vamos ver aí na tela. Campeonato Paulista Sub-15, o Botafogo... vamos voltar. Aí você viu aí o Sub-15 do Botafogo, a classificação tá na frente, tá na ponta, o Sub-15 do Pantera. Veja rapidamente o Sub-17 na tela, só a classificação para você ver. Aí o Sub-17 do Botafogo na segunda colocação do campeonato. Sub-20, o Botafogo, houve um problema na sexta-feira, a ambulância não chegou a tempo do jogo, o árbitro acabou cancelando a partida contra o Catanduvense. Esse jogo ainda vai a julgamento na Federação Paulista de Futebol, no TJD. Depois nós vamos trazer mais informações a respeito desse assunto também aqui na TV Botafogo sobre o Sub-20 do Pantera. Agora sim, a matéria das escolinhas oficiais do Botafogo, que são espalhadas por Ribeirão Preto e toda a região. O torcedor talvez não saiba, mas hoje existe uma rede de franquias com as escolas oficiais do Botafogo. O sonho de ser um jogador profissional do Botafogo pode estar bem mais próximo do que muitos meninos imaginam. Garotos de Ribeirão Preto, Sertãozinho, Jardinópolis, Batatais e Porto Ferreira podem aprender futebol nas escolas oficiais do Botafogo e serem convocados para integrar as categorias de base do Pantera que disputam o Campeonato Paulista. Se para os meninos as escolas oficiais são uma porta de entrada para o Botafogo, as franquias também são uma grande oportunidade de negócio. Quando eu fui procurar o Botafogo, fui procurar uma entidade que estava tentando crescer e demonstrou plenamente... pela campanha que fez, pela organização que está tendo o presidente, a diretoria nova do Botafogo. Isso só está engrandecendo. Cada dia as crianças estão procurando a nossa escolinha, né, a nossa escolinha, que já tinha 18 anos, e veio mais, a marca Botafogo veio agregar para que a gente tenha aí alguma atividade a mais e algum garoto que possa começa a aparecer mais para a gente levar no Botafogo, né? E para um futuro aí, talvez, o garoto ser um grande atleta. A unidade de Ribeirão Preto é um exemplo de sucesso da franquia botafoguense, já que a escola possui mais de 300 alunos divididos em várias categorias. Esse é o objetivo que vem aliado à nossa escola. A gente trabalha também em média com 300 a 350 garotos. E se pelo menos um, ou dois, ou três, quanto mais melhor subir para a categoria, fornecer jogadores, né, para a categoria de base. Não só o meu trabalho, né, mas através dos outros trabalhos anteriores, né, com o treinador de goleiros, que era o Kiko, que hoje está na categoria profissional, com o trabalho do Gustavo, que hoje está na categoria sub-20, e com o trabalho do Danilo, que ficou mais tempo com eles aí, que ficou 2 anos praticamente com eles aí. Então é um trabalho que vem numa sequência e a gente está seguindo uma sequência aí, com certeza. Esses meninos vêm numa evolução muito boa. Então a gente tem que estar, eles têm que estar torcendo para sempre melhorar, sempre evoluir. Isso aí é fruto do nosso trabalho. Além de aprenderem futebol com profissionais especializados, os alunos das escolas oficiais do Botafogo espalhados por toda a região, como esta aqui de Sertãozinho, podem ter um sonho maior, de vestir a camisa profissional do Botafogo. Atualmente, 4 jogadores que estão integrados às equipes de base do Botafogo saíram da unidade de Ribeirão Preto da escola oficial. O goleiro Felipe e o lateral direito Max estão na equipe sub-15. O lateral esquerdo Mike é titular do sub-17, enquanto que o atacante Isaac joga na equipe sub-20. Os 4 servem de espelho para os demais garotos. Desde que eu entrei aqui, eu quero virar profissional no Botafogo, quero jogar pelo Botafogo e aí depois continuar a carreira, né? Muito legal essa matéria das escolas oficiais do Botafogo. Nós temos várias unidades, você já começa a ver na sua tela as unidades das escolas oficiais do Botafogo. Unidade Batatais, está aí na sua tela o telefone. Unidade Jardinópolis, na região de Ribeirão Preto. Você vê o telefone. Unidade Porto Ferreira, também temos escola oficial do Botafogo. E, por último, também a unidade de Sertãozinho, além da unidade, claro, de Ribeirão Preto, no estádio Santa Cruz, ali nos campos de apoio do Botafogo Futebol Clube. O César Gaúcho, você acha importante esse trabalho de categoria de base, esse trabalho do Botafogo? O que você tem sentido? Você tem algum contato com a molecada ali no dia a dia, sub-15, sub-17? Como é que é isso, César? Com certeza, muito importante. Acho que é o futuro do Botafogo.
E até eu ia comentar contigo, é muito legal, porque a gente convive com eles diretamente, né? Sub-15, sub-17, sub-20, e há uma amizade grande entre nós. Nós conhecemos todos os meninos e eles não conhecem, isso é legal. Alguma coisa que acontece nos jogos, a gente pode orientar, a gente conversa com eles perguntam as coisas para nós. Então, para ver que no Botafogo não tem diferença para quem é sub-15 ou da escolinha e para quem é profissional, acho que todos são tratados da mesma forma, e isso é legal, porque eles se sintam bem também, né? Fazendo parte desse do time profissional também, que é importante. Eles pedem chuteira ou não? Pedem alguma coisa? Você dá alguma coisinha para eles ali ou não? Não, eu acho que eles estão com um pouco de vergonha ainda, não pedem nada. Só... Tem que pedir, pessoal, pode pedir que o César é mão aberta, ele pode dar chuteira para vocês aí. Vocês que estão assistindo aí, todo dia eu passo ali, o pessoal, a TV Botafogo tá legal, é hora de pedir para o César Gaúcho, pode pedir para o pessoal ali, para o João Lucas, goleiro, também gosta de dar luva também. Tá certo? Vai ter fila, é isso aí, mas tem que pedir mesmo. O pessoal tá ganhando bem, né? Tá ganhando em dia, tem que pagar, tem que dar para a molecada aí. Bom, intervalo comercial agora, né, produção? A gente vai para um rápido comercial. Comercial não, né? Temos um intervalo de propaganda aqui para você na TV Botafogo. A gente retorna na sequência. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em dois endereços em Ribeirão. Na Brandani Motopeças e Náutica, você encontra todos os acessórios para sua moto e para você, motociclista. Além de toda a linha em pneus, capacetes, capas e luvas, a Brandani é a única concessionária Yamaha de motores de popa autorizada de Ribeirão Preto. E ainda, na linha Náutica, trabalha com barcos leve-forte em alumínio. Venha até a loja na rua José Bonifácio e conheça a troca rápida e grátis. Acesse nosso site e confira todos os nossos produtos. Brandani Motopeças e Náutica. O que você procura está na Boutique Dirceu, a loja mais completa em variedades e presentes de Ribeirão Preto e região. Aqui você encontra perfumes importados, bolsas, brinquedos e produtos eletrônicos e uma linha completa em malas para viagem. Aproveite e parcele suas compras em até 12 vezes em todos os cartões de crédito. Faça uma visita e conheça as nossas lojas em dois endereços, Rua General Osório 518 e 694, no centro de Ribeirão. Boutique Dirceu. Pensou em ferramentas? Venha para Pires Martins. Aqui você encontra as melhores marcas em ferramentas manuais e elétricas. Além de contar com os melhores preços e condições, você tem o apoio de uma equipe técnica altamente capacitada. Pires Martins, em dois endereços em Ribeirão. Botafogo, Botafogo, orgulho de Ribeirão. De volta com a TV Botafogo ao vivo para você no canal 26 Net Cidade. O estádio Santa Cruz é um dos maiores estádios particulares do Brasil, mas tem que sempre estar sendo reformado, né? É gigante o estádio, temos muitas alas, muitos departamentos e o estádio Santa Cruz segue em diversas melhorias. E o Rogério Morotti foi conferir o que está acontecendo de mudança, as obras no estádio Santa Cruz. Veja a matéria. Construído na década de 60, o estádio Santa Cruz, casa e principal palco do Botafogo, vem recebendo melhorias constantes para estar apto a receber não só as partidas do Pantera, mas também variados eventos. E as obras não param aqui no estádio Santa Cruz. Agora, os funcionários estão recolocando as cadeiras aqui na arquibancada coberta para que não haja mais infiltrações na parte administrativa do estádio. Porém, esta é apenas uma das melhorias que estão sendo realizadas. Todos os setores do estádio estão recebendo melhorias. A iluminação foi potencializada, o gramado vem sendo melhor cuidado com acompanhamento de agrônomo e agora é podado com um moderno trator adquirido no início do ano. A pista entre o fosso e a arquibancada foi completamente asfaltada, um novo almoxerifado foi construído, portões de emergência foram implantados, além da cozinha que também foi totalmente reformada, assim como a sala de comunicação e de fisioterapia. Os vestiários também receberam melhorias. Este aqui dos profissionais recebeu 200 metros quadrados de grama sintética para aquecimento pré-jogo. O vestiário das categorias de base também recebeu piso novo em borracha, além de portas de vidro e forro plástico que ainda estão sendo instalados. O administrador do estádio explica que as reformas e melhorias, além de trazer mais conforto e segurança, também vão de encontro às solicitações de entidades, como o Corpo de Bombeiros e Polícia Militar, que liberam o estádio anualmente para sua utilização. Infelizmente, todo mundo chega ao estádio, quer o estádio limpo,
pronto para uma partida de futebol. Só que isso envolve uma demanda de coisas. É a polícia, a parte de vistoria, a vigilância, a parte de banheiro, parte de arquibancada do visitante, parte de limpeza, bombeiro que exige os portões abrindo para os dois lados, né? E a polícia na parte de segurança para o torcedor visitante do Botafogo também. Grande Zé Roberto, famoso Barba, um dos grandes funcionários aí do Botafogo nos últimos tempos, aí trabalha bastante o nosso Barba. O César Gaúcho estava dizendo aqui, assistindo a reportagem, que aquele o novo equipamento, o novo tratorzinho para cortar grama faz uma diferença enorme, não é mesmo, César? Conta um pouco sobre isso, você que é especialista em grama também. A gente tem que aprender um pouquinho disso aí, ele corta de uma forma que fica... ele consegue cortar e amassar um pouquinho a grama fica para um lado só. Então, para correr a bola dentro de campo, ele corta num sentido que fica muito mais fácil. Eu acho que foi uma aquisição muito boa aí, que faz uma diferença grande. André, você acha que o Santa Cruz melhorou muito dos últimos anos para cá? A gente reparou ali a partir de 2006, 2007. O Santa Cruz fica em constante reforma, né, André? É verdade. O Botafogo, o Santa Cruz é uma cidade, né? É difícil de administrar, com muitas demandas, as autoridades a cada ano trazem aí à luz as novas normas, né? E o Botafogo tem tido esse cuidado, né? E também esse investimento, né? Acredito aí que a gente fica muito orgulhoso de ter um estádio como Santa Cruz, que é um dos maiores particulares do Brasil, mas sabe também que o Botafogo gasta com isso, enquanto que muitos outros clubes jogam no estádio da prefeitura, onde não tem custo nenhum, né? Então, a gente como torcedor e que está envolvido com o futebol, até acho que o Botafogo deveria receber, tanto como o Guarani, a Ponte, times que têm estádio, que é a minoria no estado de São Paulo, deveria receber até uma cota maior, porque muitas exigências também são da federação, né? Então, eu acredito que o Botafogo poderia aí ser ajudado a manter esse templo do futebol tão importante, que já sediou tantos grandes eventos, grandes finais, né? A gente fica orgulhoso, participa disso também. A gente teve a felicidade de pintar o estádio um ano e meio atrás, né, a torcida, né? Foi muito bonito, tá? E daqui a uns dias a gente está lá de novo. Legal. André, quero mostrar para você aqui que dentro do Santa Cruz nós temos o Pantera Shop. Agora não é mais boutique do Pantera, é Pantera Shop. Lá você encontra essa linda caneca, toda estilizada, tá vendo? Você mexe aqui, ela vai para lá, vai para cá, enfim, é bem legal, tá vendo? O torcedor botafoguense pode comprar só R$20 lá no Santa Cruz, no Pantera Shop ou pelo site panterashop.com.br. Estou estudando deixar essa caneca aqui durante todo o programa para copiar o nosso amigo Jô Soares, né? Mas enfim, o pessoal não está gostando muito dessa ideia, não. O Pantera Shop em breve é uma loja totalmente reformulada, mais ampla, para você no estádio Santa Cruz, aí, se Deus quiser, em breve. Um grande trabalho também do Carlo Filippini, nosso diretor de finanças do Botafogo, que também contribui para todas as áreas do Botafogo. Aliás, próximo evento do Botafogo, André, você já sabe qual vai ser? O grande evento, aliás, diga-se de passagem? A gente tem trabalhado bastante lá com a questão agora do Arraial do Botafogo. O Arraial do Botafogo. Que acontece no começo de agosto, no dia 2 e 3. E toda a comunidade botafoguense envolvida, né? Pessoal do futebol americano, as escolinhas, pessoal do Centenário, Conselho. O Botafogo unido em torno de mais um grande evento, né? E a gente, com certeza, vai estar lá colaborando com alguma coisa e com a nossa presença e com a presença maciça da torcida e da comunidade de Ribeirão Preto. É verdade. E você que tem prendas para doar para o Arraial do Botafogo, já estamos arrecadando, hein? Entre em contato conosco, o e-mail está aí na tela, ou o telefone, ou passe direto no Santa Cruz e deixe a sua prenda para o Arraial do Fogão, que vai acontecer aí no final de semana, primeiro final de semana de agosto, ali no próprio estádio Santa Cruz, ali na área de estacionamento das cadeiras cobertas. O César Gaúcho vai estar lá também, levar a esposa, levar a família, né, para acompanhar, jogar pescaria, né, César? Você que gosta bastante, né, de pescar, né? É isso aí, tem que aproveitar, levar minha esposa, ela que sabe pescar bastante, sabe mais que eu, me ensino. Aí vamos ver se ela tem sorte lá para ganhar alguma coisa. É verdade. Agora, pescaria que não vai ser tranquilo, vai ser lá em Lajeado, hein? É um estádio de 7 mil torcedores lá na Arena Alve Azul, que foi totalmente reformada aí nos últimos tempos. Enfim, uma certa modernização lá em Lajeado. E o Botafogo vai jogar lá no próximo domingo pelo recomeço da Série D. Nós temos algumas imagens do site oficial do Lajeadense que mostra aí como é o estádio, né, no Alve Azul, lá em Lajeado. O que você espera lá, César? Você já conhece lá, jogou lá ou não? Você que é gaúcho, né, diga-se de passagem, como o próprio nome já disse.
Não cheguei a jogar lá, mas pelo que informações que a gente tira de amigos, é um estádio pequenininho, mas eu acho que as condições do gramado que a gente pode ver aí dá para o Botafogo ir lá e mostrar o seu futebol. Só que independente do jeito que esteja lá, nós já estamos há 40 dias pensando, e depois daquele jogo contra o Metropolitano, nós botamos na nossa cabeça que vai ser um jogo decisivo para nós. Pode estar chovendo, frio, chovendo canivete, como a gente fala, que a gente vai ter que ir em busca do resultado lá. É, e a previsão, né, é de 5 graus aí, média, né, nesse dia do jogo. Ela tá preparada, André? Tem camisa de frio aí? Tá, tem que levar cobertura, travesseiro, já tudo lá. Mas a gente tá vendo o estádio aí, quem sofre é o Gandula, né? Aí o alambrado é baixo, eu vi ali, não tem arquibancada, acho que a bola vai longe ali, viu? Se tiver ganhando, Sérgio Gaúcho, ó, acaba com as bolas. Minha família vai estar lá, se tiver ganhando, eu vou dizer pra um, fica lá na rua lá que eu vou dar um jeitinho. Já fica ali, já infiltrado ali na torcida do Ajeadense pra jogar a bola pra fora do estádio, caso estejamos vencendo. Ô César, você acha que a vitória é realmente possível? Você já analisou o adversário, você conhece? O Lajadense tem um goleiro muito experiente, né? Que é o Eduardo Martini, né? Que é um goleiro que jogou na Havaí, na Ponte Preta, enfim, do Grêmio, né? Um goleiro bom. O Júlio Santos, que jogou no São Paulo também, o Lajadense. Hoje em dia não existe mais time fácil de se ganhar. Eu acho que o Botafogo tem todas as condições, é um time grande, um time competente, mostra que a sua força, a sua torcida, nós estamos falando aqui, a nossa torcida vai estar lá também. Eu acho que a gente tem todas as condições, pelo trabalho que a gente vem fazendo, respeitando eles, de ir lá e conseguir um grande resultado. Eu acho que o Botafogo tem que se pensar que é grande, se importar com o seu próprio time e ir lá e fazer o seu melhor. Legal, agora a TV Botafogo vai estar também em Lajeado, hein? Agora a gente quer o apoio do empresário para anunciar durante a transmissão do jogo, né? A gente vai depender desses patrocínios para transmitir esse jogo para toda a nação botafoguense. Expectativa de 4 mil, 5 mil torcedores assistindo via internet, inclusive em um telão na sede da Fiel Força Tricolor, se tudo der certo, tá certo? Anote o nosso telefone aí, 3441-3176, 3441-3176, você liga e mostra o seu interesse, você que é empresário, tem uma empresa, gostaria de patrocinar essa transmissão e por que não a TV Botafogo também. Ou anote o e-mail, contato@botafogosp.com.br. Vamos transmitir esse jogo ao vivo para toda a nação botafoguense em Ribeirão Preto, no estado de São Paulo, no Brasil e no mundo também. Por que não, domingo, o jogo é às 4 da tarde, lá em Lajeado. Infelizmente, nós soltamos uma ação pela rede social do avião fretado para a torcida botafoguense. Nós acabamos de receber uma notícia ruim, diga-se de passagem, da empresa que nos cederia esse avião, que infelizmente o avião não vai estar disponível para a data da partida. Então, essa ideia já foi abortada. Nós vamos ter que viajar aí com as companhias aéreas já mais tradicionais, que tem voos aí para Porto Alegre ou Caxias, que fica ali 100 quilômetros de Lajeado, tá certo? A TV Botafogo vai estar lá. Agora queremos transmitir esse jogo ao vivo para você pela internet, pelo nosso site botafogosp.com.br. Botafogo tem outros esportes também, né? E neste domingo, o ciclismo botafoguense deu show. Consagrou-se como campeão brasileiro de estrada com o atleta Rodrigo do Nascimento. Ontem o evento foi realizado na cidade de São Carlos, uma estrutura muito bem montada, liga-se de passagem, pela Federação Paulista de Ciclismo e pela CBC, Confederação Brasileira de Ciclismo. E o Rodrigo, numa virada heróica, numa arrancada fantástica no final. Hoje eu usei uma comparação que parecia que o Botafogo estava perdendo de 4-0 e no finalzinho virou para 5-4. Uma vitória fantástica que quase ninguém acreditava, de acordo com as condições da prova. E hoje à tarde, no Santa Cruz, o Rodrigo e o diretor técnico da equipe ciclismo de Ribeirão Preto concederam uma entrevista coletiva em Santa Cruz. Veja como foi. Rodrigo, a sensação de ganhar essa prova, né? Pelo que ele descreveu, foi muito difícil, um trajeto complicado. Mas como que é para o atleta, depois de deixar um cara que estava 3 minutos na sua frente para trás e ganhar a prova? O que aconteceu lá ontem foi uma coisa assim, um pouco atípica, né? A prova meio que tinha que ser desenhada assim, de uma maneira. Mas a gente nunca desistiu, né? A gente seguiu ali, eu e mais um companheiro que andou muito bem também, foi o Giovanni. E a gente seguiu. E esse atleta que tinha se destacado começou a ter dificuldade, a gente seguiu. E a gente conseguiu alcançar ele na última volta. E aí na última volta qualquer um dos 5 poderia vencer. Infelizmente eu tive a oportunidade e consegui abrir uma vantagem e concluir com a vitória. E a sensação? A sensação é maravilhosa, né? É uma prova muito difícil, muito dura, muito longa, muito seletiva. Tinha atleta que sobrou na primeira volta já, de 21. Assim. Então tem que ter muita
força mental, assim, pra tu resistir uma prova dessas. Teve momentos que eu senti bastante dificuldade, mas a prova foi se encaminhando pro meu lado e eu tive que assumir a responsabilidade. Legal, legal. Aí o Rodrigo do Nascimento, o ciclista campeão brasileiro de estrada, guardadas as proporções, né, de um esporte para o outro, como se o Botafogo fosse campeão brasileiro de futebol. O sonho do André Trindade, se Deus quiser, vai ser realizado em 2016 ou 2017, né? Vai subir para a Série C, para a Série C agora, depois para a Série B, vai ser imediato. Em 2018 nós estamos no Japão, é isso, André? Ah, se Deus quiser, né? Acho que torcedor está aí para isso, para tá torcer para que isso aconteça, né? Tem que acreditar. É, exatamente. E se, de repente não, mas o Santo André foi campeão da Copa do Brasil, o Paulista de Jundiaí, o Juventude, o Criciúma, né? Quer dizer, por que o Botafogo não pode? Exatamente, né? Pode então acontecer. Bom, queria dar os parabéns à equipe de ciclismo do Botafogo, de Ribeirão Preto, todos os patrocinadores, Powerade, Gold Meat, São Francisco Saúde e a Secretaria Municipal de Esportes de Ribeirão Preto, uma conquista inédita para a nossa cidade. O Botafogo também esteve lá, representado pelo Rodrigo do Nascimento e toda a equipe. Parabéns a todos. Nosso programa está chegando ao final. Eu queria agradecer o César Gaúcho pela presença. Muito obrigado, César, que você tenha sucesso aí, bom trabalho durante a semana e que domingo você possa aqui, se Deus quiser, dar uma entrevista comentando a vitória botafoguense lá em Lajeado, que é a expectativa de nós todos, torcedores e jornalistas também, por que não? Eu agradeço a vocês o convite, estou sempre à disposição. Pode ter certeza que nós, jogadores, com a nossa comissão, a gente vem trabalhando duro, arduamente, que a gente vai tentar fazer o nosso melhor lá e, se Deus quiser, a gente vai sair com um grande resultado, que vai ser muito importante nessa arrancada nossa aí rumo à Série C. Vamos para frente ou vamos segurar o jogo como o Marcelo Veiga? Vai jogar ali atrás ou vai para cima dos homens lá? Não, equilibrado, né? Vamos jogar equilibrado. Mostrou o nosso Brasil que a gente pode marcar e pode atacar também, né? Surpreendendo a Espanha aí. Então, a gente botar o coração na ponta da chuteira aí, que tudo vai dar certo. Tem um palpite lá, César? Arrisca aí. Uns 2-0 para nós, tá bom. 2-0 tá bom, tá de bom tamanho. Se você acertar, eu te dou essa caneca aqui no próximo programa. Não passar muito sufoco, né? Não pode passar sufoco. Imagina, nossa senhora. Meu Deus, André Trindade, você que vai estar lá em Lajeado, na boa viagem já, né? Que você e todos os torcedores, quem é que vai? Já tem a lista aí de quem vai estar no carro ali da Fiel Força, André? Bom, eu, Flávio Santos, o Cabeção, né? Aliás, grande Cabeção, um abraço. Tem que ser 2-0 mesmo, porque se ele tiver que passar mal do coração lá, é longe, hein? E ele já tem a diabetes daquele jeito, já cortou uns dois dedos do pé, então... E vai também o Kaká, vai o Marcelo Fernando lá, nosso diretor, vai com a gente. E talvez a gente coloque mais um carro ainda, né? A gente sabe que vai pessoal de Campinas, algumas pessoas de avião. A gente sabe que também vão alguns botafoguenses do conselho que vão em voos pagando por conta, então... vamos estar lá e vamos trazer essa vitória. Desejar sorte ao César aqui, a todo o elenco, mas em nome do César aqui, que a gente confia muito nele, sabe da capacidade dele, do caráter, da força de grupo que ele tem. Então, que tudo dê certo. Legal, André. Boa noite a você, muito obrigado. Boa noite, César. Boa noite a toda a produção, todo o pessoal da agência Botafogo, que produz esse programa, com certeza, de forma brilhante. Nós voltamos na próxima segunda-feira, se Deus quiser, comentando muita vitória do Botafogo lá em Lajeado. Uma boa noite, nós retornamos então segunda, próximo dia 8, às 20 horas, aqui na TV Botafogo. Muito obrigado pela sua audiência, um grande abraço, fiquem com Deus e até semana que vem. Tchau. We'll be right back.